dia, tudo bem com vocês? Bem-vindo aqui a mais um vídeo para o nosso canal. No vídeo de hoje eu vou fazer um bolo de fubá com laranja. Aí eu vou estar compartilhando com vocês tudo direitinho, o jeito que eu faço, né, pro café da manhã, que aqui é bem de manhãzinha, bem cedinho. Aí eu vou estar fazendo e vou estar compartilhando com vocês. Espero que vocês gostem da receitinha. Faça aí na casa de vocês, deixa um like pra mim, comente aí embaixo de onde vocês é, que eu sou de Minas. E para quem não me conhece, eu sou a Ângela. Então, sejam todos muito bem-vindos aqui ao meu canal. Eu ficarei muito feliz em ter vocês aqui. Se você não é inscrita, se inscreva aí. Venha para cá fazer parte da minha família. Vou adorar ter vocês aqui. Vamos lá para a receitinha. Vou mostrar todos os ingredientes certinho. Vamos levar tudo no liquidificador. Vou colocar aqui primeiro os ovos. Uma receita bem simples, rapidinha, a gente bate no liquidificador, né? Adianta a vida. Vamos colocar aqui. Eu coloquei um óleo e também vou colocar uma colher de manteiga, porque como é bolo de fubá, para não ficar seco. Às vezes fica muito seco, eu gosto de colocar. Mas aí fica a critério, é opcional. Vou colocar açúcar. Agora eu vou colocar o suco da laranja. Aí eu vou coar. Tirar a semente, esses negocinhos assim. É isso. Agora que eu deixei bater por uns 3 minutinhos, eu vou colocar aqui os secos. Vou colocar o fubá. Um farinha de pico. Agora vamos bater de novo. Vamos colocar uma colher de fermento, que a medidinha da tampa é de uma colher. Vamos dar só uma batidinha, bem rapidinho. Agora vamos colocar aqui no tabuleiro. Me conta aí de onde vocês estão me assistindo. Eu sou de Minas, e vocês? Meu forno já tá pré-aquecido. Aí eu vou levar lá, né? Uns 30 minutos. Depende de forno, a gente tem que estar sempre olhando. Pronto, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aí eu já tirei da forma, desenformei e coloquei nessa tabinha aqui que fica melhor pra mostrar. Aí, ó, tá mais fofinho. Eu vou cortar um pedacinho aqui e já volto aqui pra mostrar pra vocês. Aí pra vocês verem como que fica fofinho. Fica molhadinho, é igual eu falei, é bom usar um pouquinho de manteiga. É por isso. Ó, o meu pedacinho aqui. Agora eu vou comer. Fica super macio. Olha como é que ele ficou assim. Espero que vocês tenham gostado. Faça aí. Bom, meus amores, e esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Faça aí na casa de vocês. Deixa like pra mim aí. Se inscreva no meu canal. Vem pra cá fazer parte da minha família. Vamos fazer receitinhas, bolos, biscoito. E espero vocês aqui no próximo vídeo. Tchau!